Bom dia, pessoal, começando mais um vídeo para vocês no canal. Mostrar umas rosas, bastante flores. Tô aqui na casa da vizinha. Vou filmar tudo. Sei que vocês gostam de ver tudo. Muitas rosas. Olha o tamanho dessa rosa. Que linda. Mais rosa. Tem 11 horas. Suculentas. Folhagem. Tem até orquídeas. Bromélias. Mais flores aqui do outro lado. Essa daqui eu não sei o nome. Se vocês souberem, deixem nos comentários. Olha as 11 horas. Então, pessoal, se vocês gostarem de flores, deixa aí no comentário. Vou virar o celular aqui para vocês me ver. Que eu tô aqui, tô suada. Olha, pessoal. Se vocês gostaram, comenta bastante. Não sei se deu para vocês me ver. Olha essa daqui que linda. Também não sei o nome. A gente pensa que acabou, aparece mais flores. Qual que é o nome dessa? Essa aqui é orelha de Shrek, a de lá é a Jade.
Essa é a Jade. Essa é a orelha de xereque. Eu não conhecia. Essa daqui é a orquídea sapatinho, que tá aqui. Flores de maio. Pessoal, é muitas flores. Vou fazer 2 vídeos pra vocês. Essa é a crista de galo. Tem flor aqui que eu nunca vi na minha vida. Vou mostrar mais rosa. Pessoal, vou encerrar o vídeo por aqui. Daqui a pouco tem outro vídeo. Deixem nos comentários se vocês gostaram do meu vídeo. Essas flores lindas. Ah, tem mais aqui para mostrar que eu esqueci. As suculentas.